Siga. Quantos habitantes? É? Com certeza, ah, é isso mesmo. É isso e tem cá Lara? Temos. Ainda não vimos. Temos que lá ir onde é? Ah, desculpa, eu não vou dar essa informação. Diga. É para o Jornal das 5 Quinas de São Paulo. Temos Lara. Então temos Lara. Até temos que ver isso. Acho muito bem. Ah, mas hoje nada. Andamos a, andamos a... Não, mas podemos ir lá filmar por fora. Podem, eu onde até é? Posso é dar... Isso. É isso que queremos saber. Aqui é a igreja, corta à direita. Eu até tenho, lá, até tenho fotografia, se quiser. Nós tenho cá. Mas está tenho lá. Via, tenho no computador. E a senhora é a diretora? Sou. De lá, como se chama? Alice Fidalgo. E quantos utentes tem? E você agora não quer saber de mais. Tenho 27 lares. E depois tenho, olha, aquele senhor ia caindo. E depois tenho centro-dia e apoio domiciliário também. Temos as três respostas sociais. É tudo só a gente aqui da freguesia? Não. Também tem. Tenho do Conselho de Pinhel.